Bom, gente, aproveitando aqui que já estamos no ar na TV Alesp, queria primeiro agradecer a presença de todos que estão aqui nessa audiência pública, extremamente importante para a gente discutir um problema que é corriqueiro, infelizmente, não só na cidade de São Paulo, como em outras cidades do estado também. Então, gostaria muito de agradecer, em primeiro lugar, a presença de toda, aliás, uma grande representação aqui da Polícia Militar, não só da região, como de todos os outros aí, cumprimento da figura do Coronel Eliseu, que é o comandante do CPA M4, né? E gostaria de agradecer também a todos que se apresentaram aqui, o Capitão Dias, que é o chefe interino da divisão administrativa do CPA M11, o Tenente Corleto, o primeiro tenente Corleto, que é o comandante interino também da Companhia do Parque São Jorge. Queria agradecer imensamente também a presença do senhor Dalmo Luiz Coelho Álamo, que é o nosso secretário adjunto da Secretaria Municipal de Segurança Urbana, para a gente poder discutir essa questão específica, mais específica aí da Zona Leste, da Tatuapé, ali na região do Parque São Jorge. E agradecer também todos os moradores da região que estão aqui presentes, em nome aí de quem eu faço o cumprimento, do João Ortega, que está aqui representando a Associação dos Moradores do Bairro Tatuapé, os que me trouxeram o problema, e o Rogério Félix, que é o presidente do Conseg Parque São Jorge, ambos que trouxeram o problema até mim e tivemos aí a iniciativa de realizar essa audiência pública. Como vai funcionar a audiência? Vou explicar um pouco de como será o andamento. A nossa previsão é que ela dure cerca de 1 hora e meia, para não tomar mais o tempo de vocês, acho que dá uma boa discussão. Eu vou abrir inicialmente, após uma fala bem rápida em minha inicial, eu vou abrir a palavra para dois representantes da sociedade, e eu farei aí, através de um representante da Associação de Moradores do Bairro do Tatuapé e outro do Conseg, para falar 5 minutos. Vou abrir a palavra depois para o poder público, tanto para a Polícia Militar realizar aí a sua representação e também para a Secretaria de Segurança Urbana. Ambos terão também 5 minutos e, após isso, vamos abrir para que todos que queiram se manifestar nessa audiência pública, todos os moradores, todos que queiram dar aí sua opinião, fazer o seu relato, dar sua sugestão, vão poder se inscrever através do WhatsApp do grupo, que nós temos ali, ou através do próprio chat aqui. O Júlio, meu assessor, fará aí a lista por ordem de inscritos, e aí eu vou convocando para cada um faça sua fala. É o que a gente pede, eu tentarei aqui, até pelo número de pessoas presentes, vou dar um tempo aí de 3 minutos. Se chegar mais gente, e eu ver que mais pessoas estão interessadas em falar, vou ter que diminuir para 2 minutos, para que todos possam fazer uso da palavra, para que todos tenham oportunidade aí de se manifestar. Então, para iniciar, então, queria dizer que esse é um momento muito importante. Primeiro, agradecer tanto a associação, o Conseg, enfim, os representantes do Parque São Jorge, de ter trazido essa demanda até mim. Eu tenho um mandato muito pautado no foco do Estado, naquilo que é essencial, e entre o que é essencial, entendo que a área de segurança pública é primordial, ela é para todos. Infelizmente, muitos de nós somos vítimas aí do crime, de tanto de situações mais graves aí, como homicídios, roubos, assaltos, entre outros tipos de violência, como também de roubos, pequenos furtos. Ou seja, todos nós temos, infelizmente, presenciamos no nosso dia a dia alguma situação de insegurança. O trabalho da Polícia Militar no decorrer de muitos anos foi extremamente importante. Não só da Polícia Militar, a Polícia Civil, todas as representações de segurança pública, da Secretaria de Segurança Urbana também, que fez com que a gente controlasse muitas situações e melhorasse muito. Isso a gente pode ver em diversos índices, como, por exemplo, de queda de homicídios. Mas, infelizmente, a gente continua enfrentando pequenos problemas e que têm que ser resolvidos, têm que ser debatidos. Entendo que a melhor forma de que isso seja feito é através de uma conversa franca e direta entre os representantes da sociedade, no caso aqui me coloco como deputado, representando aqui uma parcela do eleitorado do estado de São Paulo, os representantes das organizações da sociedade civil,
que fazem essa representação aí do dia a dia do cidadão e trabalham arduamente para trazer os problemas para nós, do poder público, né, através aí da Polícia Militar, da Secretaria de Segurança Urbana, que estão aqui presentes, e de todos os moradores locais interessados em poder dar aí o seu relato. Essa é a melhor forma da gente construir a solução, uma solução construída em conjunto, em diálogo, e é assim que nós vamos resolver os nossos problemas. Por isso, queria agradecer imensamente a participação de todos vocês aqui hoje e dizer que, como cidadão, eu estou feliz, estou orgulhoso. Eu estou no meu primeiro mandato, né? Ainda é um pouco difícil para me sentir inteiramente um deputado, né? A gente não se acostuma muito, mas eu falo que eu fico muito feliz aqui como cidadão de ver uma iniciativa como essa dando certo, apesar de todos os obstáculos que nós temos hoje, com essa triste realidade que nós estamos vivendo, que é essa pandemia aí do coronavírus. Eu espero sinceramente que todos vocês, todos os seus familiares estejam bem nesse momento, né? E vamos então dar início aí, é com isso que eu faço aqui as minhas palavras, para dar início à nossa audiência pública para discutir essa questão, que é essa questão específica ali do Parque São Jorge e arredores, que tem sofrido, tem sido alvo os moradores, os residentes ali na região, de pequenos furtos, roubos, furtos, que acontecem ali devido a pessoas que, segundo relatos que me chegaram de moradores, muitos deles os fazem para poder comprar drogas. Infelizmente, a gente vive essa triste realidade, a sensação de segurança só aumentou no bairro, a própria a organização da sociedade civil ali, através das da Associação dos Moradores do Tatuapé, do CONSEG, tiveram aí algumas iniciativas, como tentar aderir, né, fazer com que as pessoas ali, os residentes ali do entorno, aderissem à Vizinhança Solidária, que é um programa muito interessante também, de monitoramento, onde as pessoas fazem, através de câmeras particulares, o monitoramento das ruas e podem compartilhar os órgãos responsáveis de segurança. Então, tivemos iniciativas como essa, mas a sensação de segurança ainda é muito grande e outras alternativas também dos moradores foram sugeridas, como, por exemplo, uma maior presença ostensiva das próprias forças de segurança ali. E um dos assuntos em pauta é a reativação de uma base da Polícia Militar que ficava ali no Largo do Maranhão. Porque, segundo o que me passaram, quando existia essa base, havia muito menos casos como esse, né? A sensação de segurança era maior e nós tínhamos muito menos violência do tipo que eu relatei aqui, ali nos arredores. Então, para discutir tudo isso, encerro aqui a minha palavra inicial e passo a palavra, né? Vou o primeiro a falar aqui, né? Vou pedir para que o Ortega, está aí, o João Ortega, representante aí da Associação dos Moradores do bairro do Tatuapé, para fazer uso da palavra aí por 5 minutos, depois a gente dá sequência aqui aos demais oradores iniciais. Bom, muito obrigado, Ricardo. Quero agradecer a presença de todos. Se o meu som estiver ruim para vocês, por favor, me avisem. Fico feliz também de ter aqui a oportunidade de estar conversando com o poder público, e você intermediou essa parte com muita agilidade, e a gente conseguiu estar agora nesse momento, que eu acho muito importante é dar ouvidos à população. A gente criou a Associação de Moradores justamente para dar voz à população. Então, nosso objetivo como Associação de Moradores é levar as informações para os moradores, fazer com que os moradores conheçam seus direitos e saber também como agir para buscar esses direitos, para que eles sejam respeitados e possam ser realizados, e também ajudar os moradores a se organizarem para poder exigir que o poder público entregue aquilo que a gente precisa. Então, esse é o papel da Associação de Moradores. E justamente fazendo isso, nós coletamos informação de que no Parque São Jorge, há muito tempo, muitos moradores já estão inquietos, já estão com esse sentimento de insegurança, e é importante que seja feito alguma coisa. Muitas vezes nós ouvimos que a polícia não tem, infelizmente, né, não tem recursos, não tem homens para lidar com os problemas. E a gente ouve isso uma vez, até que a gente entende, só que isso vem se perpetuando, vem acontecendo. Então, nós precisamos de medidas que garantam que esse não seja o problema. A população quer a Polícia Militar, a população quer apoiar a Polícia Militar, e nós, como Associação de Moradores,
Nós temos até essa meta de ser parceiros da polícia, ajudando em investigações, sendo os olhos da polícia nas ruas, nós pudermos implementar o Vizinhança Solidária, que nós estamos fazendo um esforço muito grande para que todas as ruas da região tenham um programa implementado, para que a gente possa se ajudar como moradores e também ajudar a polícia a tornar as nossas ruas do bairro mais seguras. Então, nós queremos que o programa seja implementado, nós precisamos que esse programa tenha o máximo de atenção e o máximo de apoio da Polícia Militar sempre que surgir uma rua nova, porque nós vamos trazer ruas e a gente espera que a polícia consiga dar a atenção necessária para cada uma dessas ruas, que é um programa que a gente acredita que traga resultados. Tá? Além disso, nós temos também muita gente, muitos moradores falando da sensação de insegurança que passa pessoas o tempo todo na rua abordando, às vezes agressivamente, pedindo dinheiro. Nos comércios também, as pessoas entram pedindo dinheiro. Casos de furtos de plaquinhas de metal ou portinhas de água, né? Aquelas portinhas para leitura de água, de alumínio. Então, as pessoas relatam isso, só que elas não registram o BO. Então, isso acaba não aparecendo na estatística da Polícia Militar, e a gente sabe que a Polícia Militar utiliza essas informações para poder tomar as decisões. Então, nós estamos também fazendo um esforço para orientar os moradores a sempre registrar um BO, por mais que eles achem que não vai dar em nada, por mais que eles não tenham a paciência de, às vezes, fazer um BO, por mais que eles estejam desacreditados no processo em si, a gente instrui ainda que seja feito para que gere as estatísticas necessárias para gerar as ações que nós precisamos. Então, nós estamos dispostos, a Polícia Militar estar próxima dos moradores, a gente quer isso. Inclusive, é muito importante que haja menos, talvez, rotatividade entre as pessoas responsáveis pela nossa área, para que a gente possa criar vínculos entre os policiais, os capitães ou os responsáveis e a população. Né? Nós temos casos de proximidade maior entre os responsáveis e os moradores, e isso gera um resultado muito grande. Só que se houver uma rotatividade muito grande, e eu não estou falando de ninguém especificamente, mas da rotatividade em si, a gente acaba perdendo alguns vínculos e alguns trabalhos que foram iniciados, e tem que iniciar tudo de novo. Então, se nós conseguirmos manter um processo de trabalho conjunto, com certeza nós vamos ter aí bastante resultado, porque a população e principalmente a Associação de Moradores é parceira da Polícia Militar e espera que a Polícia Militar atenda o que a população precisa. Isso. Muito obrigado, Ortega. Agora eu convido para fazer uso da palavra por 5 minutos o senhor Rogério Félix, que representa aqui o Conseg Parque São Jorge. Rogério, está aí? Boa noite, deputado. Boa noite, secretário. Queria cumprimentá-lo, senhor deputado Ricardo Melão, na pessoa de qual eu quero cumprimentar todas as autoridades competentes aqui presentes e também todas as pessoas que estão compartilhando com a gente essa audiência. A presença dessas pessoas são muito importantes. É onde a gente mostra que a nossa comunidade aqui é bem unida. O pessoal é bem representativo. Bom, deputado, queria em primeiro lugar agradecer essa audiência pública na qual nós estamos pleiteando já há um bom tempo, né? A gente está pedindo essa audiência em nome da comunidade, né? Nós escutamos muito a comunidade é um parceiro, o Conseg ele não é nada sem a comunidade. Então, nós só fazemos a vontade da comunidade. Então, nós temos alguns pontos aqui que está dando uma sensação de insegurança muito grande aqui no Parque São Jorge, né? Nós temos duas comunidades aqui muito fortes, né? Que é a comunidade do Pau Queimado e a comunidade do Esmagaçapo, que está trazendo uma sensação de segurança muito grande aqui para nós. Então, nós temos muitos andarilhos, justamente por causa dessa comunidade, que atrai muitas pessoas, muitos usuários, né, de entorpecente. E esses usuários, eles começam a bater nas portas, a chamar as pessoas, estourar saco de lixo, eles começam a pedir dinheiro na rua. Então, isso traz uma sensação de insegurança muito grande. Fora os furtos, né? Nós temos muitos furtos de residência, portões, portões de alumínio, mas
maçaneta, registro de água, né, essas portas de alumínio, dentro de muitos outros produtos de furto, né? Então, e esse tipo de furto acabou não fazendo o boletim de ocorrência, né? Então, provavelmente, esses tipos de furto eles não caem em estatística, né? E deixa a gente, às vezes, a gente passa até por mentiroso de tanta reclamação que a gente fala e de repente, não está constando no Infocrim. Às vezes, a gente passa até por mentiroso por causa disso aí. Então, é uma situação muito desagradável, né? Em torno aqui dessas duas comunidades aqui, nós estamos pleiteando uma base comunitária aqui da Polícia Militar. Em 2012, nós conseguimos uma base, na verdade, não foi nem uma base, foi um trailer, né? Nós conseguimos implantar esse trailer. E quando foi implantado esse trailer aqui, ele mudou a cara do bairro. As pessoas começaram a frequentar a praça à noite, o pessoal chegava da faculdade e ia fazer caminhada à noite, crianças jogando bola na praça. Então, assim, trouxe vida para a praça, né? Então, nós temos muita resistência em questão de base fixa, de construir uma base fixa. Nós estamos tentando muito antes, né? Em 2012 nós conseguimos esse trailer, mas ficou alguns meses aqui, depois foi retirado. Então, assim, a base fixa, nós já vimos que traz uma segurança muito grande para nós, resolveria muito o nosso problema. Em torno dessa praça, nós temos alguns condomínios, tá? Nós temos o Vivace Parque com 4 torres, que tem aproximadamente lá mais de 2.500 pessoas. O Vivace Clube também, que tem aproximadamente umas 2.500 pessoas. O Felicitar também, que é 4 torres, também tem nessa média de 2.500 pessoas. O Aldeia dos Pássaros, que tem aproximadamente 4 mil pessoas, tá? Que é um condomínio que tem 6 torres. O condomínio Bianca, que tem 1 torre. Né? O condomínio Barroco também tem uma torre que é em frente à praça. Nós temos o Torre de Espanha também, que são mais 4 torres. Então, em torno dessa praça aí, nós temos aproximadamente, só em condomínio, mais de 10 mil pessoas. Entendeu? É um número significativo. Fora as residências, né? Então, assim, imagina o tanto de pessoa que sofre com esse impacto que está acontecendo no bairro, né? É muito desagradável quando a gente pega e leva a problemática e assim, ficar cobrando as autoridades competentes e a gente também não levar uma solução para essas autoridades competentes. Então, nós estamos propondo a criação dessa base, né? Para quê? Para que traga uma sensação de segurança e traga a segurança de volta para o bairro. Nós precisamos aqui de poder viver no bairro. O bairro está recolhido. As pessoas não estão saindo. Nós temos um bairro aqui, a maioria aqui é terceira idade. Uma vez nós fizemos um evento aqui na praça, nós colocamos quase 2.000 pessoas, foi um cinema na rua. Colocamos uma tela ali da ESA Eletropaulo e nós conseguimos trazer as famílias. Você tinha que ver o que tinha de pessoas idosas participando desse evento. Por quê? Porque tinha policiamento e as pessoas se sentiram seguro. Então, quando a gente proporciona alguma coisa para a comunidade, elas acreditam, elas vêm, elas dão vida no bairro. Então, as pessoas estão precisando voltar a viver no próprio bairro que mora, onde paga o imposto. Então, esse é um dos pontos que a gente está planteando referente a essa audiência pública. Já vem muitos anos nós estamos tentando essa base comunitária aqui. Então, nós vimos que há pouco tempo foi inaugurada uma no Heliópolis, né? Em uma base muito bonita no Heliópolis. Inclusive, eu até parabenizei lá o pessoal do Heliópolis, porque eles são merecedores também. Eu acho que se os outros bairros conseguem, por que que nós não conseguimos? Queria saber a diferença deles para nós. Então, nós somos muito carentes aqui de reforçar o policiamento aqui. Nós temos aqui as ruas de vizinhança solidária, na onde nós fazemos a nossa parte, nós batemos de porta em porta. Nós trabalhamos com a comunidade, a gente deixa de estar com a família para a gente querer um bairro mais seguro. Nós trabalhamos, tem a Carla agora da Rua Triunfo, essa última rua que foi implantada agora,
e eu estou participando com ela, tem que ver a galhardia dessa pessoa em adquirir as placas, bater, ajudar as pessoas. E nessa rua também teve muitos furtos. Então a gente vê que onde a gente estende a mão, as pessoas segura. Então nós precisamos nos unir com a Polícia Militar, com a Guarda Civil Metropolitana, com a Polícia Civil, com as forças de segurança, nós precisamos nos unir. Nós temos que ser parceiro e amigo. Nós estamos precisando mostrar o lado comunitário, tanto da polícia como da comunidade aqui no bairro, tá bom? Eu agradeço desde já e estou à disposição. Muito obrigado, Rogério Félix, que representa aqui o CONSEG do Parque São Jorge. E eu gostaria de passar a palavra ao senhor Dalmo Álamo, que representa aqui a Secretaria de Segurança Urbana, ele que é o secretário adjunto, e vai poder falar um pouco sobre a atuação do Poder Municipal na segurança da região ali. Muito obrigado, Dalmo, pelo secretário, pela presença aqui, pela participação. Passo a palavra ao senhor por 5 minutos. Obrigado, deputado. Boa noite a todos. Quero cumprimentar a todos da pessoa do deputado que organizou esse nosso encontro e começar fazendo uma explicação e até uma explanação, né, dos trabalhos que a Guarda faz. E não dá para falar da Guarda Civil se a gente não falar na segurança urbana. A Secretaria de Segurança Urbana, que gerencia a Guarda Civil, ela também gerencia o Sistema Municipal de Defesa Civil e organiza as juntas do Serviço Militar. A Guarda Civil atualmente conta com um efetivo de 5.891 homens e mulheres, distribuído em 31 unidades regionais, tá? E 5 comandos, além de 5 unidades ambientais. É importante a gente falar sobre as nossas potencialidades, é para que quando a gente conversa com um cidadão, muitas vezes ele pede policiamento e muitas vezes fixo, e a gente não tem essa disponibilidade porque, como nós somos multitarefas, multissetoriais, a gente acaba se fragmentando a nossa atuação, mas sem a qual também seria impossível a administração da cidade. A Guarda Civil conta com 455 viaturas, 100 dessas de 2 rodas e 3 barcos. Ela apoia toda a fiscalização municipal. Toda a fiscalização municipal exercida pela Prefeitura tem o apoio da Guarda, além dela realizar algumas fiscalizações por conta própria, por atribuições definidas em lei. Ela faz ronda escolar, ela faz ronda em parques, em praças, ruas. É claro que o cidadão merece mais, mas como a cidade é grande e ela está em constante expansão, é complicado a gente manter, por exemplo, uma base comunitária, como estávamos referindo. A gente fez uma opção lá atrás de utilização de bases comunitárias móveis, porque era impossível, logisticamente, humanamente possível também, a gente manter em funcionamento uma base fixa. O consumo de efetivo, a gente não conseguia. Fora que todos os projetos assistenciais da prefeitura, todas as ações assistenciais, também a gente precisa prover escolta para esses agentes. Pode pensar que é fácil, mas imagina, na região central, só na região central, nós temos um grande efetivo que praticamente está à disposição do serviço social. Quando a gente pensa na atuação, por exemplo, da Cracolândia, que consome cerca de 80 homens por plantão, né, a gente fica pensando que é um problema localizado, mas difícil trato, e a gente vai perdendo o efetivo assim. Essas ações ambientais, por exemplo, dessas 5 unidades ambientais, eu só posso hoje dispor de 400 homens para mobiliar essas áreas. E as áreas de interesse ambiental do município são cruciais, por exemplo, a questão da água. Nós temos uma pressão muito forte de ocupações irregulares em toda a área sul, na Cantareira, no final da Zona Leste, e é um trabalho hérculo, a gente trabalha 24 horas, e as coisas vão acontecendo. Só o ano passado, para que os senhores tenham uma ideia, nós fizemos a apreensão de 500 caminhões nessas áreas. Agora, os senhores imaginam a logística e o tempo que a gente emprega
para fazer uma apreensão de um veículo desse. Nós fiscalizamos 825 áreas de degradação ambiental no município. Nós fazemos isso com barcos, com utilização de barcos, com utilização de drones, com o pessoal em patrulhamento, com viatura. É um problema muito complexo. Fora isso, a gente também explora outras atividades. Recentemente, nós fizemos uma parceria com o Ministério Público e nós criamos uma inspetoria de defesa da mulher. É uma inspetoria que fiscaliza aquelas ações e medidas protetivas daquelas mulheres vítimas de violência doméstica. É um serviço também 24 horas por dia, com um efetivo dedicado, e sai sempre, né, do mesmo efetivo que a gente tem. Fora isso, nós temos um serviço de monitoramento de áreas públicas e também que nós monitoramos o programa City Câmeras, que agora, inclusive, nós estamos passando por um processo de modernização para que ele possa agregar mais câmeras e ser mais eficiente. Também nós exploramos a plataforma São Paulo Mais Segura, que eu até aconselho a todo munícipe baixar no seu celular. É uma plataforma móvel, ela é de caráter colaborativo, e ela permite que o cidadão vá alimentando, dando dados de ocorrências, de onde ele estiver passando, ele se depara com alguma coisa, ele pode acionar, e isso fica registrado no mesmo momento na plataforma. E, inclusive, essa plataforma orienta ele naquele local que ele está, a incidência de crime que esteja acontecendo. Também nós fazemos a mediação de conflitos. A gente inaugurou desde 2011 o Sistema Municipal de Mediação de Conflitos. Então, a gente vai se desprendendo nessas atuações, que elas não poderiam deixar de ser executadas. A gente entende que a necessidade da segurança, aquele patrulhamento preventivo, principalmente nos locais de concentração de pessoas, né? Como os parques, as praças, e a gente vai ficando sem efetivo. O saudoso prefeito Bruno Covas, nessa nova gestão, ele nos prometeu, e acredito que a gestão vai dar cumprimento, a uma nova contratação de efetivo. Então, esse ano, a gente vai dar início à contratação de 1.000 novos GCMs, e todo o efetivo que nós temos, todas as nossas forças, é para ajudar a população. Nós ficamos muito tristes, deputado e os demais, quando a gente percebe que a gente poderia fazer mais se tivéssemos mais ferramentas, se tivéssemos mais efetivos. Mas a nossa situação também não é boa. No mês de março, por exemplo, foi um mês terrível. Nós perdemos 14 homens vítimas da Covid. Nosso pessoal, como o pessoal da segurança pública em geral, nós só viemos a ser vacinados em abril. Ainda estamos nesse processo de vacinação. Então, a gente fica à disposição, a gente sente muito, a gente entende os problemas da sociedade, a gente procura, a gente trabalha dia e noite para tentar resolver esses problemas, dá a nossa parcela de contribuição, que a nossa abrangência também é limitada, mas no rol das nossas competências, deputado, a gente procura fazer o máximo, a gente procura sempre estar à disposição do cidadão, e as nossas unidades estão sempre de portas abertas para receber os cidadãos que têm problemas, os nossos representantes, os nossos comandantes regionais, estou vendo o Marco Antônio aqui presente, eles são atuantes nos conselhos para receber as demandas, para dar a sua contribuição, e em parte da nossa Secretaria de Segurança Urbana, a gente fica à disposição não só do deputado, mas de toda a comunidade que quiser dialogar com a gente. Muito obrigado, secretário Dalmo Alamo, pela participação aqui hoje, pelas palavras. Você que representa aqui um órgão muito importante, que é a Secretaria de Segurança Urbana do município de São Paulo. E agora eu gostaria de passar a palavra para o tenente-coronel Okazaki, que neste ato representa a Polícia Militar de São Paulo, e gostaria também de cumprimentar demais policiais militares, que infelizmente são... Aliás, felizmente são vários aqui, mas infelizmente eu não consigo
citar todos aqui, identificar, eu sei que tem o Major Cage, né, o Tenente Corleto, tenho visto aqui o Capitão Dias, a Marta não colocou aqui a patente, Coronel Eliseu, né, então, se eu esqueci o Coronel Regis ali embaixo, então, se esqueci de mais alguém, peço desculpas aqui, mas sintam-se cumprimentados na pessoa do Tenente Coronel Okazaki, que vai fazer uso da palavra agora por 5 minutos. Muito obrigado pela presença, Coronel, e, por favor, pode fazer uso da palavra. Boa noite a todos, Tenente Coronel Okazaki, represento neste ato o Coronel PM Cimeira, que está convalescendo em sua residência por conta de ter sido contagiado com Covid, né? E gostaria de agradecer a oportunidade de dar essa palavra, né, senhor deputado Ricardo Melão, à Polícia Militar, para que nós possamos nos manifestar. Tá? Enquanto o senhor falava, a gente estava ouvindo, né, enquanto o senhor João Ortega falou, o senhor Rogério Félix, a gente fez alguns levantamentos aqui, né, por isso que eu sou o que mais me mexia na tela aqui. A Polícia Militar, ela tem vários canais para ser acionada, desde o 190, as reuniões de CONSEG, né, nós sabemos e criamos novos programas, né, como foi citado pelo senhor Rogério Félix, o programa Vizinhança Solidária. Eu tenho os dados aqui da área do Parque São Jorge, a 5ª CIA do 8º Batalhão, nós temos 10 logradouros, né, 10 ruas, eu não consegui levantar o dado de quantas ruas nós temos ao todo na área da companhia, porém, certeza que é mais de uma centena de logradouros. E nós temos apenas 10 ruas participantes. Aí eu acabei somando o número de participantes. Temos agora em 2020 279 participantes, tá? A gente dividiu isso pelo número de moradores da área da companhia, dá um índice de 0,3%, tá? Então, a gente gostaria também de pedir, através dos senhores representantes da Associação de Moradores, do CONSEG, para que mais pessoas peçam que seja iniciado o programa Vizinhança Solidária, que é um programa que, em muitos locais, nós conseguimos zerar os índices criminais. Tá? Por quê? Porque a população, ela participa da segurança pública e ajuda a Polícia Militar na prevenção. Tá? E lembrando também, né, que toda essa a segurança pública é um conjunto não só da Polícia Militar e da população. Nós precisamos de todos os órgãos públicos juntos, tá? Todo o poder público. E por isso que a gente pede mais participação das pessoas, tá? Nós temos vários canais. Eu estava conversando com o nosso comandante, mesmo adoecido aí pelo Covid, eu estava conversando com ele pelo telefone, ele se coloca à disposição, tá? Seja na sede da companhia, na sede do batalhão, na sede do CPA, para quaisquer demandas, tá? Eu volto a lembrar aqui, foi muito bem falado pelo senhor João Ortega, a gente sabe que a gente trabalha em cima de estatísticas, não só solicitações, mas também as estatísticas. Nós precisamos que a população faça o registro dos boletins de ocorrência, porque senão os crimes não chegam ao nosso conhecimento. Mesmo que sejam pequenos furtos, né, que foi falado das portas de alumínio, e toda essa desordem social causada aí pelos moradores das comunidades, nós precisamos que todo e qualquer crime seja registrado para a gente poder ter acesso, para a gente poder fazer o nosso planejamento do nosso policiamento inteligente. Tá? Então, a gente se coloca à disposição. Tá? Foi falado também sobre uma maior presença através da instalação de uma base comunitária, tá, que já foi retirada. Também levei isso ao conhecimento do nosso comandante titular. Basta fazer a documentação, lembrando, pode ser dada entrada tanto na companhia, como no batalhão, como no CPA, fazer o embasamento para que a gente encaminhe para o alto
escalão da Polícia Militar para que isso possa ser ou não autorizado. Tá? Particularmente, eu sou instrutor de Polícia Comunitária na nossa Escola de Sargentos. Eu sou instrutor porque eu acredito na Polícia Comunitária, acredito que a voz da população deve ser ouvida e nós trabalhamos para a população. Então, essa oportunidade de estarmos todos conversando é excelente. A gente pode dialogar e me coloco à disposição. Então, o que os senhores quiserem saber, a gente está à disposição. Tá? Posso adiantar que nós nos preparamos para essa reunião levantando os índices criminais da área da companhia. E posso garantir que todos os índices estão em queda. Todos os índices estão em queda. A gente não pode passar os dados exatos, porque somente a Secretaria de Segurança Pública pode dizer os dados exatos, ela pode dizer quantos policiais a gente tem na companhia. A gente sabe que gostaríamos de ter mais policiais para trabalhar no policiamento ostensivo, porém, nós estamos, através do nosso planejamento de policiamento inteligente, tentando dar o melhor suporte à população com o que nós temos. E por isso que eu volto a pedir aqui, seja através do comparecimento nas reuniões do CONSEG, seja através da participação nas associações de moradores, seja vindo até as nossas unidades, pedindo via e-mail, nós temos redes sociais, nós temos o nosso Facebook, temos Instagram, tudo isso pode ser utilizado de canal para solicitação. De repente a pessoa trabalha, não tem tempo, não consegue ir na reunião do CONSEG ou numa reunião de associação dos moradores, nós temos as nossas redes sociais. Também que nós divulgamos ocorrências e também nos colocamos à disposição. Deputado, era isso que eu tinha para falar, tá? O que o senhor precisar, estamos à disposição não só do senhor, mas toda a comunidade aí do Parque São Jorge. Muito obrigado, Tenente Coronel Okazaki, que fez o uso da palavra aqui representando a Polícia Militar do Estado de São Paulo. Agradeço imensamente a sua presença e dos demais policiais militares aqui. E agora eu vou passar, né, vou abrir a palavra para aqueles que se inscreveram, né, só ressaltar aqui primeiro, né, quem quiser se inscrever, só colocar no chat ou no WhatsApp, parece que tem um grupo de moradores com WhatsApp também, não sei se o Júlio ou o André, meus dois assessores, estão presentes lá para fazer esse controle, mas o André Bonini disponibilizará aqui, até para facilitar o processo, no chat aqui dessa plataforma do Zoom, está ali a relação de inscritos por ordem daqueles que se inscreveram. Então, quem quiser fazer uso da palavra, só colocar ali o nome como gostaria de ser apresentado, e dizer que é fazer uso da palavra aqui no chat. Então, só ressaltar aqui também a importância da gente respeitar, né, o tempo estabelecido. É óbvio, gostaríamos que tivéssemos aqui a maior discussão possível, mas devido à alta presença e frequência, é importante que todos façam uso da palavra, todos os moradores aqui. Gostaria muito que todos pudessem falar. Então, peço aí a compreensão de todos para que a gente fale aí um tempo razoável. Nós estipulamos aí em 3 minutos para cada morador, para que todos possam fazer o uso da palavra e expor aí a sua realidade, porque a realidade de cada um aqui é importante e precisa ser manifestada e destacada. Então, para iniciar aqui a lista dos inscritos, eu gostaria de chamar o senhor Danilo Corleto de Oliveira para fazer o uso por 3 minutos. Só um segundo, só para lembrar a todos os presentes que as imagens e áudios expressados nessa reunião ficarão registrados na plataforma digital da Alesp, ok? Isso, perfeito. Estamos ao vivo, né? Importante ressaltar, André, que estamos ao vivo aqui na TV Alesp e é uma audiência pública, oficial, então todas as palavras que são ditas ou que são escritas serão registradas oficialmente aí nos veículos oficiais. Então, convoco aí, chamo para fazer uso da palavra, como o primeiro morador inscrito da região, o senhor Danilo Corleto de Oliveira. Peço aí que faça uso da palavra no tempo de 3 minutos que nós estipulamos aqui para que todos possam fazer uso da palavra também. Muito obrigado.
Deputado, na relação aqui de presentes, eu não estou localizando ele. Acho que podemos passar para o próximo. Se ele retornar, a gente volta para ele. Então, chamo para fazer uso da palavra a senhora Marta De Fácio Baroni. Está presente? Senhora Marta? Também não localizei ela como presente aqui. Alô, conseguem ouvir? Oi, conseguem ouvir? Boa noite. Primeiramente, primeiramente pedir perdão, eu não tinha colocado aí o posto, né? Então, o pessoal aí, alguns me conhecem, que estão presentes na reunião aí. Então, eu queria dar somente o boa noite, agradecer a iniciativa para a gente melhorar aqui a região, o policiamento, o trabalho no CPM-11 como chefe da divisão operacional. E faço as palavras aí do tenente-coronel Kazak, que muito expressou aí a nossa realidade, a nossa oportunidade em estar trabalhando aí com a comunidade. Então, é mais um apresentar a todos e colocar à disposição. Obrigada. Obrigado, Major Marta. Aliás, eu fazendo uma correção, eu também não coloquei meu posto aqui, então não se sinta culpado. Mas, enfim, o importante é que você seja cumprimentada com o seu posto, que eu sei o quanto a hierarquia militar segue aí todo um treinamento, toda uma especialização, por isso eu gosto de cumprimentar pelo posto, porque sei que é um motivo de honra para todos vocês. Então, continuando aqui a sequência dos inscritos, chamo o senhor Mário Branco. Senhor Mário Branco. Está presente? Tá, então passo, dando sequência, então, chamo para fazer uso da palavra o Capitão Dias. Capitão Dias, eu vi aí. Se puder, Júlio, desmutar ele. Uma boa noite a todos. Eu quero agradecer a oportunidade de participar dessa audiência. Sou o capitão Aloysio de Aliar Dias, trabalho aqui no CPM-11, estou atualmente desenvolvendo a função de chefe de terreno da divisão administrativa e uma grande satisfação estar participando da reunião. Nosso comandante Cirino, o coronel Kazak, já fez um panorama na nossa área. Passo também as palavras dele. Obrigado, capitão Dias. Dando sequência, convido o senhor Rogério Pardini para fazer uso da palavra por 3 minutos. O senhor Rogério Pardini está aí? Ele está na relação de presente, sim. Guardar um segundo só. Estamos liberando o áudio. Perfeito. Rogério, pode tentar. Clica na tela aí para desmutar o senhor, que você já está disponível aqui para falar. Bom, ele talvez não esteja conseguindo. Vamos passar para o próximo, deputado, por gentileza, para dar sequência. Depois ele retorna.
Ah, tá. Não, só para destacar, eu sei que nem todos são familiarizados com a plataforma, né? Quando a gente convida a pessoa para fazer o uso, vai aparecer o Júlio, que está organizando, que é o suporte, né, meu assessor, vai aparecer aí um quadrinho escrito Unmute, né? Então, dizendo que o administrador está solicitando que você desmute, não sei nem se existe essa palavra, estou inventando aqui, mas tire do mudo o seu áudio. Então, é só clicar ali para poder falar. O Rogério está dizendo que não liberou o som, Bonini. Então, ativa o microfone, verifica se aparece o seu quadrinho, o microfone vermelho. Ele tem que sair quando você aperta o unmute, assim que aparece o quadrinho autorizando. Então, Júlio, manda de novo para o Rogério. Vamos fazer um teste aqui. Bom, aqui da nossa parte do operacional, a gente tentou e não conseguiu pedir, Rogério, se fizer a gentileza de sair e entrar novamente na reunião e assim que possível que o senhor retornar, a gente passa a palavra. Júlio, vou pedir para você o seguinte, me deixa sentar no mudo, porque aí eu posso melhorar a fluidez aqui da organização, porque toda hora para, tem que esperar se me desmutar para depois falar, então, para ficar mais fluido, já me deixa desmutado, eu mesmo faço o controle aqui da minha palavra aqui. Então, dando sequência, peço ao senhor Rogério, então, que se quiser, faça a reinscrição, né, que a gente lhe dará a palavra aí depois. Então, continuando... Convido o senhor Willis Amaral para fazer uso da palavra pelo tempo de 3 minutos. Boa noite a todos. Como o deputado já disse, meu nome é Willis Amaral, sou morador e síndico do condomínio Aldeia dos Pássaros. Agradeço ao deputado, a todo o pessoal da PM, ao secretário. O que eu gostaria de pôr aqui, acho que é o que aflige muito a comunidade. Nós, do condomínio Aldeia dos Pássaros, estamos muito próximos da favela do Pau Queimado, a comunidade Pau Queimado. Inclusive, a lateral do nosso prédio serve de acesso a essa comunidade. Então, o que, que acontece? Para nós, é muito desgastante ver o que acontece na região. A gente sabe que a Polícia Militar vem fazendo diversas ações, a gente vê isso constantemente, a gente auxilia a Polícia Militar, dando acesso ao nosso condomínio, para que essa interação seja bem realizada, essas operações sejam bem realizadas. E a gente acredita que uma base fixa ali no Largo do Maranhão ajudaria muito essa população grande. O nosso condomínio é um condomínio muito grande, tem cerca de... nós temos 672 unidades, nós temos quase 4 mil pessoas em entrada e saída, moradores. Nós vemos constantemente veículos furtados, roubados, abandonados no final da nossa rua, porque é uma rua sem saída. Pessoas de droga... Eles passam constantemente na rua lateral ou na rua do próprio condomínio, aquela, a Carlos de Campos e a nossa própria Estrada Velha da Penha. Então, assim, no nosso entender, uma base fixa da Polícia Militar traria uma segurança não só aquela que o pessoal fala é só do entorno, mas realmente inibiria bastante esse acesso, porque ali realmente é um acesso. E à noite os moradores não conseguem mais ficar, frequentar a praça e os arredores. Nós temos visto muitos furtos, roubos, a gente sabe, eu principalmente conheço bem disso, eu sei que a base ela tem um raio de alcance, tem do lado da Polícia Militar, só que também a gente tem que entender o lado dos moradores. A base seria muito importante, porque traria traria de volta a sensação de segurança que a gente não tem mais.
Os furtos acontecem, furtos de cabos, de fios, de telefonia. A gente constantemente fica sem ali a telefonia. Energia elétrica acontece de ter os pequenos furtos. Não é só aquelas tampas de alumínio, de caixa d'água ou de portão mesmo. Então, eu acho que realmente a gente espera contar com esse apoio da Polícia Militar, condomínio. Eu me proponho a auxiliar, se precisar, a construção de uma base, a gente tentar fazer essa interação, procurar outros moradores, os outros condomínios, para ajudar nessa construção. E que realmente isso vá para frente, porque a comunidade lá são muitos moradores, inclusive a comunidade da favela do Pau Queimado precisa desse apoio. A gente sente que não quero que estejamos completamente abandonados, mas a falta de segurança dá essa sensação que o poder público está abandonando a gente. Eu sei que é muito difícil para a Polícia Militar, para a Prefeitura, colocar essa base ali no local e falar, vocês têm agora a segurança. Mas se a gente puder ter isso, vai ser muito importante. E gostaria também de dizer que o condomínio está à disposição de fazer a parte desse patrulhamento solidário, essa campanha que tem, e o que a gente puder ajudar, estamos à disposição. É isso, eu agradeço bastante. Muito obrigado, Willis, aí pelas suas palavras, pela sua contribuição. Eu queria pedir uma licença, antes da Sara, de eu passar a palavra para a Sara, porque chegou a informação aqui para mim que o doutor Calixto, que é o delegado titulado aqui, 52º Distrito Policial, está presente. Eu gostaria que o doutor Calixto, peço desculpas aí por não tê-lo citado antes, chegou agora a informação para mim, e gostaria que o senhor fizesse uso da palavra, é importante ouvir aí a sua apresentação aí, que representa hoje a Polícia Civil aqui, uma outra grande força de segurança do nosso Estado. Então, gostaria de passar a palavra, assim como fiz com o secretário adjunto de Segurança Urbana e com o tenente-coronel Okazaki da Polícia Militar. Gostaria que o senhor fizesse uso também, por 5 minutos, da palavra, representando aí a Polícia Civil do Estado de São Paulo como delegado titular no 52º Distrito Policial. Doutor Calixto, estou enviando aí a requisição para tirar o mute, se o senhor puder. Está prestando? Está me ouvindo, doutor Calixto? Tá. Ó, vou te enviar a solicitação. Chegou aí a solicitação? Você precisa clicar ali para tirar o mute, doutor Calixto. Ok? Boa, ok, perfeito. Obrigado. Muito bem. Problema técnico, mas já está consertado. Muito boa noite. É um prazer estar aqui participando desse primeiro contato com os senhores. Eu sou o Dr. Calixto Calil Filho, sou delegado de polícia já há 35 anos e há menos de um mês que eu assumi a titularidade do 52º Distrito Policial do Parque São Jorge. Assim que eu cheguei, assim como fiz em outras unidades, dentre várias atividades que eu tenho, uma delas é rua, conhecer as ruas, conhecer os problemas, ter um pouco de contato com a população, verificar o que eu tenho na área, escolas, restaurantes, entidades, enfim, tudo que cerca aqui a nossa delegacia. Comecei pela rua Caetano de Campos, justamente onde foi falado agora pelo senhor síndico aí do edifício lá. Comecei pela rua Caetano de Campos, comunidades, e de lá eu venho fazendo assim um pouco por dia, um dia sim, um dia não, a gente vai dividindo as tarefas aí para eu conhecer a rua. Vou tentar me inteirar assim da situação para procurar desenvolver um trabalho satisfatório. Não vou dizer que vai ser um trabalho perfeito, não vou dizer que vai ser uma coisa assim inusitada, mas vou procurar, junto com a Polícia Militar, com a Guarda Civil Metropolitana, com a própria população, com o Consegue,
eu vou procurar assim, fazer assim, um trabalho mais satisfatório possível, assim que nem fizemos em outras unidades. Estou vindo de Ermelino Matarazzo, onde também tinha muito contato lá com o corpo do CONSEG. E agora a gente também tenta implantar aqui o nosso sistema de trabalho aqui no Parque São Jorge. Já estou vendo as carências, estou vendo o nível de ocorrências que me chegam, os boletins de ocorrência, o tipo de ocorrência aqui que chega. Quero aproveitar e me unir aos senhores de uma forma de oração que nós já fizemos no último domingo. Foi um domingo muito triste, um domingo que a gente que pegou nós assim de surpresa, achei que o prefeito não ia embora naquele dia, sabe? Não sei por quê, mas infelizmente aconteceu. Então, quero mais uma vez deixar aqui nossas condolências ao jovem, ao garoto e senhor Bruno Covas. Eu tenho certeza onde ele está essa hora, está olhando por nós, tá? Muito obrigado, estamos à disposição. Muito obrigado, doutor Calisto. Agradeço imensamente sua participação aqui hoje, sua contribuição, prestando informações aos moradores do Parque São Jorge e do entorno, e fazendo sequência, fazemos também as condolências ao prefeito Bruno Covas, falecido aí nesse fim de semana. Certamente está, nesse momento, num lugar melhor que o nosso, então deixa aí nossos sentimentos, as nossas condolências aos familiares do prefeito Bruno Covas. Muito bem lembrado, doutor Calisto, muito obrigado. E para fazer, para continuar com a nossa audiência pública, chamo então a senhora Sara Lokoski para fazer o uso da palavra por 3 minutos. Sara, está aí? Está aqui. Está aberto já o seu microfone, Sara. Não está saindo o som, Sara. Vê se é alguma coisa. Ó, tá, o microfone está aberto, Sara. Aparece aqui como aberto. Algum problema, talvez, aí no seu computador, no microfone do computador. Bom. Aí? Talvez se conectar o fone, Sara, não sei se você está no computador ou no celular, se conectar o fone, talvez dê pelo microfone. Se o teu fone tiver microfone. Não está saindo ainda. Bom, então, senhora Sara, se a senhora puder fazer a inscrição de novo, nós lhe daremos a palavra após, só para dar sequência, então, aqui à lista de inscritos, mas fica liberada para fazer a inscrição, nós fazemos questão aí de te dar a palavra. Convoco o senhor Rafael Píscaro. Boa noite a todos. Eu gostaria de começar a minha fala parabenizando... Com curiosidade, Rafael, eu não gosto de errar os nomes, é Píscaro ou Piscaro? É Píscaro, você acertou. Ah, Píscaro, acertei, então. Isso, acertou. Obrigado, deputado. Queria lhe parabenizar por essa audiência pública, parabenizar o João Ortega, da Associação de Moradores do Bairro Tatuapé, e ao Rogério Félix, do nosso CONSEG, do Parque São Jorge, que tanto lutaram por essa audiência pública tão importante para o nosso bairro. Gostaria de, no início da minha fala também, parabenizar o secretário adjunto, a Polícia Militar, na figura da Major Marta, que falou inicialmente conosco, a Polícia Civil, na figura do delegado Calisto, que também acabou de dar sua palavra, porque são servidores públicos que estão trabalhando no limite da sua capacidade. São verdadeiros heróis que trabalham na linha de frente da segurança pública no nosso município e com um corpo de recursos humanos reduzido, mínimo, em que o Estado cada vez menos dá o aparato necessário para que eles exerçam as suas funções. Então, é importante fazer
essa ressalva, essa audiência pública é para buscar mais segurança para o nosso Parque São Jorge, mas também para dizer que nós, moradores, sabemos de todas as dificuldades que é ser servidor público da linha de frente no Estado de São Paulo e no município de São Paulo. Então, meu muito obrigado a todos esses servidores públicos que estão trabalhando por nós, pela nossa segurança pública. Eu gostaria também de retomar, nesse início da minha fala, uma audiência pública que ocorreu em 2016. O deputado depois pode pegar com o Rogério as informações dessa audiência pública. Em 2016, a gente lotou o auditório da Unicid aqui no Parque São Jorge e tratamos de diversos pontos relacionados à segurança pública do Parque São Jorge e, principalmente, de assistência social no nosso bairro. Porque segurança pública nunca é isolada. A segurança pública ela é o resultado efetivo de ações e políticas públicas na área da Seguridade Social e na área da assistência social. É através de políticas públicas da assistência social que a gente consegue também diminuir os índices de criminalidade. É só assim que a gente tem uma porta de saída para aquelas pessoas que, em situação de vulnerabilidade, acabam recorrendo a entorpecentes, recorrendo ao alcoolismo, recorrendo a situações não agradáveis para a sua vida e não só para a vida da sociedade. A gente precisa entender que essas pessoas estão nessa situação no pior momento da vida delas. Não é desejável a ninguém chegar a esses pontos. Então, essa audiência pública, deputado, trouxe diversos pontos relacionados à necessidade de uma maior assistência social no Parque São Jorge, relacionados à nossa comunidade, que fica na Vila Luísa, e à comunidade do Pau Queimado. Duas comunidades que precisam que seus moradores tenham moradia digna para poder deixar as ruas, deixar essas condições precárias de sobrevivência. Eu acho que é importante retomar, porque desde 2016 é uma luta dos moradores do bairro dar moradia digna a essas pessoas e fazer com que elas tenham o mínimo que todo ser humano deveria ter, que é uma casa para morar, condição para se alimentar e condição para viver o mínimo da vida humana, que é ter lazer e todas as garantias que estão na nossa Constituição. Por fim, quero ressaltar o que os nossos outros colegas já falaram. Nesse momento, a base fixa da Polícia Militar no Largo São José do Maranhão é fundamental. É fundamental porque ela vai trazer vida ao Largo São José do Maranhão, principalmente nos horários noturnos, onde as pessoas não conseguem mais sair de casa. O comércio aqui no nosso bairro fecha cedo. Fecha cedo. E quando fecha o comércio, não tem pessoa para ir no comércio. Não tem pessoa para ir no comércio, a rua está vazia. A rua está vazia, o carro para no semáforo. Quem que está lá? Infelizmente, o usuário de entorpecente, outra pessoa mal intencionada. E aí acaba elevando os índices de criminalidade no bairro. Se as pessoas estão na rua, diminui furto de carro. Porque quem vai furtar um carro com as pessoas passando na rua? Então, essa luta por uma base fixa da Polícia Militar é para reavivar o Largo São José do Maranhão, que é o coração do Parque São Jorge. A gente tem outros exemplos de locais e praças públicas que são corações do bairro. Um coração do Tatuapé, no lado de cima, é a Praça Silvio Romero. Lá tem uma base fixa da Polícia Militar há anos. E sabe o que isso traz? Traz a condição de comerciantes abrirem as suas carrocinhas de cachorro-quente, os seus trailers de cachorro-quente, food trucks, e faz com que as coisas aconteçam ali. As missas noturnas no Largo São José do Maranhão, eu sou um frequentador das missas, é um problema. A gente vai para a missa com medo, porque, poxa, é pouco movimento para ir a pé. Você vai de carro, vai parar ali, não tem movimento, você fica preocupado. Então, é um anseio do nosso bairro. Eu espero que a Polícia Militar, que o deputado, com todo o seus assessores, consigam dar andamento a esse pedido, porque a gente precisa aqui sim que esses servidores públicos da segurança pública do nosso estado e do nosso município tenham mais condições para trabalhar, porque se eles tiverem mais corpo efetivo, mais recursos humanos e mais aparato, certamente o bairro volta a viver, o município vai para a rua e a rua volta a ser do município. Eu sou um entusiasta da cidade. A cidade precisa ser do munícipe. E só assim a gente vai ter cidades seguras para viver. Um grande abraço a todos. Muito obrigado pela fala. Deputado, mais uma vez, parabéns pela audiência pública. Um abraço a todos. Muito obrigado, Rafael. Aliás, palavras muito bem colocadas mesmo, né? Nós temos que ter uma cidade
voltada aos munícipes, os munícipes vão sair às ruas, isso vai aumentar com certeza a sensação de segurança, até porque nós temos aí, quanto mais pessoas nas ruas, mais movimentação e se inibe muito, a gente sabe, o crime com isso, já que são mais pessoas vigiando também esse tipo de ocorrência. Então, palavras muito bem colocadas aí, muito obrigado pela sua participação. E gostaria de chamar, dando sequência à lista de inscritos, a senhora Cristiane Kasseb. Cristiane, que está ali. Boa noite. Cris Kasseb, né? Sim. Boa noite, Cris, então. Por favor, pode fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Parabenizo pela iniciativa. Também agradecendo a participação das autoridades e da comunidade nessa audiência, que só vem a tentar melhorar a condição de segurança dentro do Parque São Jorge. Estou muito feliz pela fala do Rafael, vejo que eu fui muito bem sucedida aí no Consegue. Durante 6 anos, estive como vice-presidente do Consegue do Parque São Jorge. E antes do Consegue, eu já desenvolvia trabalho na área social, de saúde e de educação também. E daí, com o convite do Consegue, para entrar no Consegue, entrei também na área de segurança. Fiz muito durante esse período, esses 6 anos, para o bairro. Hoje não estou residindo mais, no momento estou falando de Recife, porém ainda tenho imóveis no Parque São Jorge e muito me interessa a segurança dentro desse perímetro, até porque criei laços de amizade dentro do bairro e quero que o bairro ele tenha um bom convívio, né, dos munícipes dentro, no limite das áreas públicas. Eu, durante esse período, eu observei alguns problemas, né, dentro do Parque São Jorge, pertinente de segurança, lógico que nós temos o problema das duas comunidades, com a questão dos usuários de droga. Isso vem incomodando muito os moradores, principalmente das residências, das casas, mais do que dos edifícios, apesar de que adentraram em alguns edifícios que tinham a segurança não muito, muito boa, né? Muito, muito pensada ali. Enfim, nós temos então esse problema social, né? Que acaba refletindo na parte da segurança. Como eu falei, eu continuo mesmo de longe fazendo os trabalhos sociais, até mais uns 15 dias, uma associação que eu faço parte, que é do Tatuapé, estará entregando cestas básicas na comunidade do Esmagaçá, porque eu penso que as pessoas também com alimento, a tendência de cometerem delitos também é menor, né? Porque é muito triste um filho querer se alimentar e não ter alimento em sua casa, porque nem todo mundo que mora em comunidade é marginal, é bandido. Tem muitas pessoas de bem que, por questões financeiras, acabam morando dentro dessas comunidades. Eu falo que o Parque São Jorge ele é um bairro meio, né? As pessoas que estão na Zona Leste, para terem acesso ao centro, passam por todo o Parque São Jorge. E é um bairro que você tem fácil acesso a várias rodovias, não somente a marginal do Tietê, como a Dutra, Fernão Dias, a Ayrton Senna, enfim. Então, eu sempre sugeri a questão de comandos, né, comandos frequentes. E muitas são as reclamações agora no tocante aos entregadores que estão com motos. Então, eu já observei moto sem placa, moto com a placa levantada, eles não respeitando as leis de trânsito, acidentes com pilotos de moto, enfim. Então, acho que o comando nesse sentido, justamente porque pessoas que estão no bairro do Belém, que estão no centro, que querem ir para a Zona Leste, passam pelo bairro, por todo o bairro. Não é um bairro, por exemplo, como na Ilha Franca, que você pode passar pelo entorno dele, sem ter que recortar o bairro. Em algumas audiências públicas, eu sugeri não somente operação delegada para as passarelas do metrô, do metrô Carrão e do metrô Tatuapé, mas também o DGEM,
que vem muito auxiliar também nessa, no quesito segurança. Pedi também, durante as três últimas audiências públicas, a última não, até a penúltima, eu pedi melhor iluminação em todas as árvores, em todas as praças do Parque São Jorge, porque eu penso que uma praça em que família utiliza, bandido não tem muito espaço, né? Que é o que ocorre lá na Praça Silvio Romero, que tem a base fixa, e aos finais de semana, aliás, de segunda a segunda, as famílias, as pessoas vão lá, comem o seu lanche, as crianças brincam no playground que tem lá, é instalado na praça. Então, praça que família frequenta, marginal não tem vez, isso eu sempre falei. Foi implantado pelo nosso querido e saudoso prefeito Bruno Covas, a pedido dele, a ciclofaixa na Rua Melo Peixoto. Nós poderíamos aproveitar essa ciclofaixa e também implantar os policiais com bicicletas. Eu acho que aí eles teriam um bom acesso, porque essa ciclofaixa, ela corta todo o bairro do Parque São Jorge também. E reforçar o policiamento na Rua Tuiuti aos finais de tarde até a noite, porque tem um fluxo intenso de pessoas que saem dos seus trabalhos e vão ao metrô, à estação do metrô. Então, tem no final da tarde, à noite, muitos furtos de celulares e muitas pessoas não fazem boletim de ocorrência, porque muitos também moram em outros bairros, só vão sentir falta dos seus pertences quando chegam em suas residências e acabam por não fazerem os boletins de ocorrência. Então, assim, são algumas das solicitações, das muitas solicitações que eu fiz enquanto vice-presidente do CONSEG. Parabenizo a todos, do fundo do meu coração, por toda essa iniciativa e espero que o Parque São Jorge ele volte a ter o brilho que ele tinha nos tempos áureos, né? No tempo dos meus avós. E era um bairro em que todos gostariam de visitar, de conhecer, e nós temos que resgatar essa história do Parque São Jorge. Uma boa noite a todos, muita boa sorte, e agradeço as corporações, a Corporação Polícia Militar, a Polícia Civil, GCM, a Prefeitura, a todo mundo que faz movimentar toda essa máquina para que os cidadãos tenham mais segurança. Muito obrigada. Muito obrigado, Cris, pela sua participação. Antes de passar a palavra para o Mário Guto, só para destacar, o senhor Rogério Soares, que não tinha conseguido falar, tinha feito a inscrição, né, o Rogério Pardini, né, Soares, ele deixou aqui, por escrito no chat, a demanda dele. Então, se... eu vi que o Major Caja aqui disse que está tomando nota das demandas. Major, se puder, só para destacar aqui que ele deixou, como ele não conseguiu fazer o uso da palavra, aqui ele deixou no chat aqui por escrito a demanda dele sobre o problema lá na rua Santa Virgínia 628, só para destacar aqui. E agora eu queria passar a palavra para o senhor Mário Guto, fazer uso pelo prazo de 3 minutos. O senhor Mário Guto está presente? Bom, não estou localizando na lista de presentes. Caso ele retorne, peço para que se inscreva de novo, que nós lhe daremos o uso da palavra assim que ele estiver presente. Então, para dar sequência aqui na nossa lista, chamo o senhor Gutenberg. Boa noite. Boa noite.
Boa noite a todos. Boa noite, Ricardo Melão, por estar promovendo essa reunião. Quero desejar boa sorte ao Dr. Calisto, que é o meu novo vizinho aqui, que eu moro próximo da delegacia. E uma coisa que eu queria colocar é o seguinte: nós falamos muito, né, que o crime é organizado e os vizinhos precisam se organizar. Eu acho que isso é muito importante. O que disse aí o síndico da aldeia dos pássaros, né, que ele mora próximo de uma comunidade, se todos dentro do condomínio não tiverem a consciência de que, quando houver um pequeno furto, um pequeno roubo, algum delito, não fizer ocorrência, ficará muito difícil para que nós possamos ter uma base móvel no Largo do Maranhão. Porque, bem como falou o coronel tenente Okazaki, o índice de ocorrências é muito baixo. Então, isso é uma lição que todos nós temos que aprender e praticar no dia a dia. Eu, por exemplo, eu moro num condomínio que tem apenas 48 apartamentos de 12 andares, próximo da Praça José Judice. Né? E, graças a Deus, juntamente com o Ortega, em 2020, nós conseguimos transferir uma saica de menores que havia aqui na Rua Ouro Major. E eu percebo que aqui na minha rua, onde moro, próximo aqui da Praça José Judice, diminuiu os problemas que haviam aqui. E eu acho que o momento é muito oportuno, porque uma coisa que ninguém comentou é que, com esta pandemia, nós temos duas universidades. A Unip, que fica próximo aqui da Melo Peixoto, que fica próximo à minha casa, e a Unip, que fica lá na Rua São Jorge. E, com a volta às aulas, nós deveremos ter aí 2.000, 3.000 alunos circulando. Então, nesse momento de pandemia, é o momento correto de nós nos organizarmos. Inclusive, nessa Praça José de Judice, próximo da delegacia, às noites, o pessoal está com crack, fumando maconha, enfim. Então, como nós trabalhamos com segurança, e uma das coisas que segurança, o pessoal da segurança fala, é que onde tiver escuridão é onde acontece o crime. Então, nós temos que juntar esforços para levar luz na Praça José de Judice e outras praças. O governo do Estado, no passado, tinha 10 mil câmeras. Se nós colocássemos em algumas poucas praças que tem aqui no nosso redor, né, câmeras, e colocasse uma melhor iluminação e uma faixa, esta praça está sendo monitorada, eu acho que nós iríamos melhorar cada vez mais e seria muito propício para a Polícia Militar. Então, eu quero deixar esse meu recado de que, se o crime é organizado, nós temos que nos organizar agora. Porque na hora que voltar todos os alunos, vai ficar impossível. Eu sou um andarilho aqui do bairro, eu ando lá pelo Largo do Maranhão, eu ando pelo Antônio de Barro, ando pela Rua São Jorge, e realmente durante o dia. Agora, à noite, eu não ando. Ok? Isso que eu queria deixar esse recado, para que a gente tem que mobilizar. Os vizinhos têm que se falar. Tem que falar com os condôminos, tem que colocar no elevador. Olha, faça ocorrência. Se for o caso, até eu me disponho a acompanhar na ocorrência. Mas, enquanto nós ficarmos deitados eternamente em berço esplêndido, nós não conseguiremos. Obrigado e boa noite. Parabéns mais uma vez, Melão. Teiberg, muito obrigado aí. Palavras muito bem colocadas. E, bom, antes da sequência, eu vi que o Carlos Eduardo levantou a mão aí. Carlos, é só se inscrever, né? A gente está com uma lista de moradores inscritos para falar, que está rolando no chat aqui da plataforma. Só se inscrever lá que a gente te dá a palavra, só para respeitar a ordem daqueles que se inscreveram antes
mas agradeço aí a sua participação. Em breve o senhor poderá fazer uso da palavra também. Dê a chamada no sequência, então, à nossa lista, a senhora Ana Helena Simões Venturelli. Olá, estão me ouvindo? Estamos te ouvindo, Ana. Sim, muito obrigada. Primeira vez que eu participo de uma audiência pública e agradeço bastante aqui o espaço e fico muito feliz de saber que nosso bairro está tão bem representado por pessoas com tão boas intenções, como João Ortega, Willis, que representa aqui o condomínio Aldeia dos Pássaros, temos o Rogério Félix também, a Cris, que acabou de falar, e todas essas situações que eles pontuaram, eu também já acompanho há algum tempo, sempre são demandas que estão sendo sempre colocadas, algumas até estão sendo acompanhadas pelas autoridades, e a gente sabe as dificuldades também que todos vocês têm, né? Agora, eu gostaria de colocar algumas experiências que eu também já tive com outros, com outras instituições que tentaram fazer algo pelo Parque São Jorge, como a polícia militar, quando colocou policiamento de bicicleta, né? Inclusive, quem ajudou foi iniciativa privada com as bicicletas. E tinham apenas dois policiais, que era Tafuri e Ed. Todos munícipes conheciam esses dois. Era uma aproximação muito importante da comunidade local com eles. E, com isso, a comunidade, eu percebia que se sentia muito à vontade com a polícia. E nisso ajudava. O que eu tenho percebido ultimamente, que inclusive eu já até falei para o João Ortega, que eu faço parte da vizinhança solidária ali da Rua Antônio Macedo, as pessoas têm muito medo de se aproximar ou de relatar, às vezes, uma ocorrência, de dar descrição. Então, esse é um trabalho que precisa ser resgatado, a polícia comunitária, aquela que também eles estão caminhando ou com a bicicleta, e nós estamos dispostos, iniciativa privada, a ajudar vocês também, caso a instituição não ajude vocês. Eu também sou comerciante, então a gente pode se unir e ajudar vocês nesse quesito. A gente sabe que tem questões aqui muito sérias, sociais, como já foram colocadas pela Cris, pelo Rafael, a gente tem que ir na raiz. A raiz do problema é o social aqui. A gente pode também pensar em campanhas dos próprios comerciantes, por que não tentar fazer algo onde a gente ofereça oportunidades de trabalho para essas pessoas também, passando por alguma triagem, fazendo algo que a gente possa ajudar. Porque, Cris, eu vi que você falou sobre as cestas básicas, mas isso é algo temporário. A gente precisa pensar nesse social como uma oportunidade de trabalho, porque aí a pessoa resgata a dignidade. Nós estamos fazendo a nossa parte, sim, em levar o alimento, porque é uma emergência. Mas e depois que passar tudo isso? Eles precisam ter o ganha-pão deles. Então, como é que a gente pode fazer para melhorar isso? Tá? Então, muito obrigada, eu não quero me estender mais, mas eu acho que se resgatarmos polícia comunitária, colocando com bicicleta, e caminhando, se aproximando dos moradores do Parque São Jorge, a gente vai conseguir juntos resgatar tudo isso. E os
moradores, consequentemente, vão sair mais de casa porque vão se sentir seguros. Eles não estão chegando até a polícia porque eles estão com receio, tá? E não que vocês ofereçam medo, porque eu conheço o trabalho da Capitã Messenger, da Graziella, da Vitória. É um trabalho espetacular, mas as pessoas estão assim. Eu não sei o motivo, mas acho que seria interessante talvez fazer um apanhado, um treinamento mais direcionado com aqui o batalhão, talvez, tá bom? Muito obrigada pelo espaço. Nós agradecemos, Ana, só para relembrar a todos que nós estamos ao vivo pela TV Alesp, estão sendo transmitidos aqui para o estado inteiro, não só nos canais, no canal de televisão, como também pelo YouTube. Então, só para deixar registrado aqui a nossa audiência pública, né, que está sendo devidamente divulgada. E dando sequência na lista dos oradores inscritos, eu queria chamar a senhora Cleise Pecorari. Senhora Cleise, está presente? Sim. Opa. Está me escutando? Maravilha, muito bem, Cleise. Então, meu nome é Cleise, eu sou síndica do condomínio Vitório Tatuapé, que fica na rua Vitório Ramalho. Agora, nessa rua também, eles construíram um outro condomínio. Aqui nós temos 132 unidades e agora construíram um outro condomínio nessa rua, que é o Absoluto. Aqui nós temos problemas também, porque o condomínio, o fundo do condomínio dá para uma praça que fica em frente ao supermercado Pepe, ali na rua Elis Sarfatz. E também tem muito problema de drogados, né? E muito barulho também, o pessoal tem muito medo de sair à noite, e aqui no bairro também está tendo muito problema de sequestro relâmpago. Inclusive, aqui no condomínio já teve sequestro na porta do condomínio. Então, é isso que a gente, é lógico, a gente apoia muito que tenha uma base no Largo São José do Maranhão, mas a gente também precisa de uma polícia passando pelas ruas do bairro, né? Para que essas pessoas saibam que a gente está sendo realmente monitorado. Então, basicamente, eu sempre tenho contato com o Rogério, né? O presidente do Conseg, sempre peço ajuda, né? E também o Pepe, ele cuida dessa praça. Eu falo com o Conseg fala com um supermercado, pede ajuda também, e a gente vai melhorando, mas isso seria bastante interessante para a gente. Então, basicamente, é isso, que esse negócio do sequestro também está muito perigoso. Eu agradeço bastante ter a oportunidade de falar com vocês. Muito obrigado, Cleide. Nós agradecemos aí os seus relatos e a sua participação nessa audiência. Super importante aí poder manifestar, né, cada um de nós aqui, poder manifestar a realidade que estamos vivendo no nosso bairro, nas nossas ruas. Né? Então, dando sequência, né, depois da Cleise, temos o Major Cage. Major Cage tem aí o Major Cage está aí? Boa noite, deputado. Opa, perfeito. Boa noite, deputado, boa noite a todos. Deputado, eu sou muito favorável ao diálogo, a escutar as pessoas, né? Então, isso daqui está sendo formidável, porque a gente ouve os anseios. Como eu disse, eu anotei todas as demandas e nós a Polícia Militar, o 8º Batalhão, nós não estamos alheios a toda essa problemática.
Nós fazemos o policiamento preventivo, nós estamos atuando, prendendo delinquentes, na medida do possível, fazendo policiamento preventivo. É claro que qualquer tipo de crime assusta a comunidade, né? Como disse o tenente-coronel Okazaki, muito bem dito, os índices criminais na região, eles estão decrescentes. Agora, como eu falei, todo tipo de crime assusta a população, né? E isso nós, é dever nosso garantir a segurança e a paz. Eu acho legítimo todos esses anseios com relação à base comunitária, uma maior presença da população. E agora sim, nós necessitamos, é claro, foi falado aqui que as pessoas noticiem os crimes, que as pessoas exponham essas demandas. Mas eu sei também que é difícil. A pessoa querer se envolver, ser testemunha, fazer BO, eu sei disso. Então, por isso que o diálogo é importante. O 8º Batalhão está de portas abertas para quem quiser conhecer, para quem quiser conversar conosco, expor as problemáticas. E, por fim, eu solicito que essa demanda exclusiva com relação à base comunitária, ela seja oficializada. Porque, como disse o coronel Okazaki, não depende de nós. Depende do alto escalão, depende da Secretaria de Segurança Pública, que fará todo um estudo a respeito desta criação. Né? E bate naquela questão. Os índices criminais, por mais que aflijam a população local, eles são baixos comparado a outras regiões. Então, até por uma questão de probidade, a gente precisa alocar nosso efetivo, nosso recurso, nosso policiamento em locais mais gritantes em termos de criminalidade. Por isso que nós precisamos ouvir mais, a gente precisa ter contato com a população, com a comunidade, eu volto a repetir, estamos de portas abertas aqui no batalhão para ouvir a todos. Muito obrigado. Nós agradecemos, Major Carlos. Aliás, muito importante, primeiro, agradecer a todos vocês. Acho que o alto número de presentes aqui, policiais militares, mostra o respeito e toda a disposição que vocês se colocam aqui com o bairro, né, com a região. E importante, sempre, como se colocou, aos moradores se aproximarem, né, ter essa aproximação aí, que vocês estão abrindo as portas aí para que os moradores possam se aproximar da polícia, possam fazer seus relatos. A audiência pública é uma oportunidade, espero que ela seja o início aí de uma relação mais próxima, né, da polícia com os moradores, porque tendo que é assim que nós vamos resolver os nossos problemas. Então, obrigado aí pela sua participação, de todos todas as outras autoridades de segurança pública presentes também, né? O doutor Canisto, o secretário Dalmo Alamo, entre outros. Dando sequência aqui, convido de novo a senhora Sara Lokoski. Senhora Sara, que tentou falar aí, né? Estava inscrita no início, conseguiu fazer o uso da palavra. Sara. Boa noite. Boa noite, agora dá para ouvir bem. Que bom, deputado. Boa noite, deputado. Obrigada pela oportunidade. Boa noite a todos. Vou fazer uma reclamação assim bem grave. Há menos de um mês eu precisei da Polícia Militar aqui no condomínio, tá? Um louco, um insano, veio gritando, pedindo socorro. O morador abriu o portão e colocou ele na nossa clausura. Foi acionada a Polícia Militar porque haviam três pessoas do lado de fora tentando invadir o condomínio por conta desse rapaz. E assim, eu cheguei, estava vários vizinhos, e quem me ajudou a chamar a Polícia Militar? Rogério. Por quê? Porque eu liguei para a Polícia Militar no caminho da casa do meu pai para cá, expliquei o que estava acontecendo, me informaram que já tinha uma viatura aqui. A viatura tirou ele da clausura, mas deixou ele e os outros três. Ele voltou para cima da minha portaria. Pensa numa confusão. E aí, eu falava com a militar e a militar me dizia, olha, já fomos aí. Eu precisei pedir ajuda para o Rogério e a gente ligou para várias pessoas, até que eu e os vizinhos pusemos esse cara para fora do condomínio. Quando a militar chegou, ele não estava mais aqui e nem os outros três.
Eu prezo pela Polícia Militar. Eu falo para os meus vizinhos, vamos chamar, vamos fazer ocorrência, vá até a delegacia, faça a informação. Nós necessitamos dessa informação para o bom andamento do bairro. Só que eu, naquele momento, um domingo à noite, corria risco de uma invasão de dentro do, aqui dentro do condomínio, e a militar demorou. Ela teve no primeiro momento e foi embora. No segundo momento, eu só tinha a informação assim, a gente já esteve aí. Eu falei, continua o problema aqui. Então, assim, a gente confia na, na polícia militar, na polícia civil, mas a gente tem momentos que a gente vê que a coisa não funciona. E aquele dia foi decepcionante. Eu, como mulher, como síndica, ter que discutir com um vagabundo na porta do condomínio e os meus vizinhos tentando me controlar e eu tentando controlar uma situação de não invadirem o condomínio. Então, assim, o que a gente gostaria que ocorresse no bairro? Que a polícia militar e a polícia civil elas fossem mais presentes, né? A gente passa por essa situação e a gente se vê refém de vagabundo. E muito provavelmente eles eram da comunidade aqui no fundo, porque eles foram lá, eles correram para o pau queimado. Então, assim, a gente não está aqui para julgar ninguém. Lá tem muita gente boa, como também tem muita gente de índoles ruins. Mas nós precisamos que a Polícia Militar seja mais presente. Nesses momentos de desespero, eu tenho 2.000 pessoas aqui dentro, ou mais. A gente dá uma média de 2.500, provavelmente tem mais. Só que não é só um condomínio, são 3 aqui na rua. Subindo tem outros condomínios, tem o Aldeia, é furto de carro aqui na frente do Corinthians, que já, eu já estou na esquina com a Condessa Elizabeth Rubiano. O morador outro dia falou para mim, eu chamei a militar e ele não veio, os caras estavam mexendo no meu carro. Então, a gente fica sem saber o que dizer para o vizinho, né? Porque, assim, eu faço uma campanha favorável ao bairro, eu convido eles para participarem do CONSEG, falo bem da polícia, falo bem da militar, da civil, e a gente, quando a gente precisa, a gente fica refém. Eu tive uma invasão aqui dentro, erro da portaria? Erro da portaria, o funcionário foi recolhido. Morador foi na delegacia, registrou boletim de ocorrência? Sim. Então, a gente vai ficando numa situação que a gente não sabe para quem correr. Eu espero que esse meu desabafo seja bem compreendido pela Polícia Militar e pela Polícia Civil, porque, assim, eu prezo por eles, eu acredito na corporação, eu acredito que eles procuram fazer o melhor pela sociedade, mas em momentos de desespero, a gente precisa desse apoio. E quando eu desci para conversar com a militar, quando ela retornou, era por conta de um cachorro. Eu falei, não sei se era um cachorro. Ele invadiu o meu condomínio e havia mais 3 aqui na porta. Então, esse retorno da militar demorou muito. Eu acredito que se a gente tivesse uma base aqui na praça, isso inibiria bastante aqui no pedaço. Tá? Então, assim, a base é fundamental, entendemos que temos que fazer pedidos, levar esse pedido a lugares mais acima, né, para que a gente possa conquistar isso de volta, que um dia já teve. Então, é muito importante a questão da segurança pública para o todo. Tá? Obrigada pela oportunidade e espero poder termos novas assembleias como essa. Obrigada a todos. Muito obrigado, Sara. É extremamente importante o seu relato aqui, né? Fazer uso desse espaço justamente para fazer relatos como esse, né? Da experiência que você viveu aí no seu condomínio, até para essa informação chegar às autoridades, para que eles tenham consciência de como o serviço chega na ponta. Né? Costumo dizer que eu me coloco sempre em defesa do pagador de impostos. Todos nós aqui somos pagadores de impostos, né? E o que a gente espera do poder público, e me coloco aqui hoje como poder público, né? É que nós atuemos em serviço de vocês e façamos da melhor forma possível o retorno do imposto que vocês pagam todos os dias aí, consumindo, enfim, diversos, né, tem trilhões de impostos sendo cobrados aí da população. E a gente espera ver isso retornando em termos de serviço. Então, me coloco à disposição, inclusive, para que a gente possa realizar outras audiências com outras temáticas também extremamente importantes no nosso Estado. Então, dando sequência à lista dos inscritos, chamo o senhor Carlos Eduardo Ferreira de Souza para fazer uso da palavra por 3 minutos.
Carlos, precisa... Ótimo. Primeiro, queria agradecer a Lesp, o senhor deputado, o Rogério da Consegue, sempre esteve conosco aqui no bairro, né? E falar da importância de ter uma base aqui no Largo São José do Maranhão. Primeiramente, porque o índice de criminalidade, de boletim de ocorrência aqui no bairro, pode ser pouco, mas o que, que influi isso? Não, em toda a região. Porque todos nós sabemos que aqui é um ponto de tráfico. Nós temos um ponto de tráfico aqui bem próximo. Tanto é que aqui, próximo da nossa casa, eu moro aqui na Aldeia dos Pássaros, está virando uma Cracolândia. Né? Eu creio que se tiver uma base da Polícia Militar aqui no Largo São José do Maranhão, vai diminuir o índice de criminalidade em toda a região. Por quê? Pessoas vão deixar de comprar drogas aqui. Os drogados que vivem aqui ao redor vão deixar de viver por aqui. Então, acho que isso seria ir bem no centro do problema. Né? Eu acho que não adianta nós nos basearmos somente no índice de criminalidade da região. Aqui o índice de criminalidade é baixo, por quê? Porque os traficantes estão aqui, então eles não deixam ter crimes aqui próximo, perto do tráfico. A verdade é bem essa. Né? E em toda a região aqui está tendo crimes. É isso, eu estou bem próximo aqui, atrás aqui do Aldeia dos Pássaros, aqui no Aricanduva, o pessoal está montando barracas direto, aqui está virando na Cracolândia. Aqui é exatamente uma filial da Cracolândia do Centro da Luz. Né? Eu acho que seria muito importante, seria muito eficaz se tivéssemos uma base aqui. Até para toda a região, não é só para o Lago de São José do Maranhão. É toda a região do Tatuapé, da Penha, do Belém. Ok? É isso. Perfeito, Carlos. Obrigado aí pela sua participação. Só para comunicar, gente, como nós estamos chegando próximos aí ao encerramento da nossa audiência pública, quem mais quiser fazer o uso da palavra, nós vamos encerrar daqui a pouco as inscrições. Então, só pedir aí, quem mais quiser fazer o uso da palavra, se puder se inscrever no chat para a gente poder encerrar já as inscrições e a lista de inscritos. Né? E também gostaria, reforçando aqui, acho que o objetivo dessa audiência é gerar essa proximidade entre os moradores do bairro, com o poder público, né, com os agentes públicos. Eu vou disponibilizar no site o meu celular, eu zelo muito por esse contato próximo, então eu já me coloco à disposição aqui. Quem quiser anotar o meu celular, depois me manda um WhatsApp, que eu registro ali, fica o meu contato direto para qualquer tipo de demanda que tenha do bairro, fazer alguma reclamação. É importante, eu zelo por essa proximidade, que é assim que a gente nos mantemos bem informados, para que a gente possa fazer melhor aí o nosso serviço. Então, está aqui no chat, é o 99908353. Vai ficar aqui, pode tomar nota, me manda um zap, esse é meu contato direto, e a gente vai conversando. Bom, então, continuando aqui com a lista, eu chamo a senhora Gláucia Bolli para fazer uso da palavra. Olá, pessoal, boa noite. Boa noite, Gláucia. Eu faço parte aqui do condomínio Aldeia dos Pássaros. Na verdade, acho que todo mundo já falou de tudo, né? Que precisa, a deficiência que o nosso bairro tem, a carência, na verdade. E eu gostaria só de agradecer o Ricardo, o João Ortega, o Rogério, toda a comunidade em torno, aos moradores também aqui. Nós fizemos um abaixo-assinado com mais de 1.000 assinaturas, que as pessoas realmente querem essa melhoria. Então, eu gostaria de agradecer aos policiais também, todos que estão presentes. E quem sabe aí, como ele falou, precisa ser oficial, a gente dá andamento nisso, mas desde já ver alguma forma de um patrulhamento melhor, uma bicicleta, igual as sugestões que o pessoal deu mesmo, para que a gente consiga melhorar a segurança do nosso bairro. Então, é só um agradecimento por todos e por essa oportunidade de estar aqui falando. Obrigada. Muito obrigado, Gláucia. Nós que agradecemos aí a sua participação. Então, dando sequência aqui. Rogério, como você já falou, eu vou passar a palavra de volta para você no final. Acho que o Robson Cabral, que se inscreveu aqui para falar também, eu vou deixar ele falar antes, Rogério, aí eu passo a palavra para você e para quem mais quiser aí se manifestar no final, para a gente poder
encerrar a nossa audiência. Então, senhor Robson, se o senhor quiser falar, está aberto. Aliás, senhor Robson, estou vendo aqui, qual que é a sua patente, Robson? Estou vendo 3 estrelinhas. Deputado, tudo bem? Boa noite, Coronel Boa noite. Robinson. Coronel Robson, 3 estrelinhas douradas aí, deu para ver que... Eu tive a oportunidade de chefiar a assessoria policial militar da Assembleia Legislativa, hoje eu sou o comandante do policiamento da capital. Inicialmente, aí, agradecer aí a todos os policiais do policiamento metropolitano M11, né? Representado aí pelo tenente-coronel Kazak, que está representando o coronel Cimeira, né? Que está, está com Covid, então é por isso a impossibilidade dele estar nessa live, que é muito importante. Eu tive a oportunidade também de comandar o M11, a região leste-centro aí, e esse problema da comunidade do pau queimado e do esmaga-sapo aí é uma coisa que ela já vem de bastante tempo, né? E certa feita, nós tínhamos aí, em épocas anteriores, aí nós tínhamos base comunitária móvel, e depois começamos, foi retirada essa base comunitária por uma questão de estratégia operacional, até mesmo avaliando todo esse contexto que foi colocado aí pelo Coronel Kazak, de questão de indicadores, questão de distribuição dos meios estrategicamente para atender a necessidade, porque é bom frisar e deixar aqui a todos os moradores aí que o comandante da região de companhia, o CPA, todos os dias faz uma avaliação dos indicadores, tenta avaliar esse problema que encontra no bairro para que as coisas fluam e a gente possa dar uma qualidade de vida melhor para as pessoas. Então, é um trabalho diuturno, só que nós temos que lembrar que o crime ele é muito dinâmico. Então, também demanda da instituição da Polícia Militar essa velocidade de estar se readaptando a todo momento. Eu vejo aqui que quando nós falamos aí das questões de drogaditos, né, que acabam causando uma sensação de insegurança, e pequenos delitos, né, como foi citado aí, furto de alumínio, e entre outras coisas, a gente tem que avaliar que aí perpassa por uma questão de não só um problema de segurança pública, né, nós estamos falando de um problema social, de um problema de saúde pública. Então, assim, envolve muitas coisas que não só o trabalho da Polícia Militar está sendo feito e continuará sendo feito, e será observado aí todas as colocações que foram feitas também para aprimorar cada vez mais, mas também nós temos outras coisas que estão muito além da nossa capacidade, né, de atuação. Porque a gente tem também alguns limites legais com relação à atuação, até mesmo essas pessoas que são usuárias de entorpecentes, né? Então, a gente tenta produzir um policiamento preventivo que, dentro dos aspectos legais, possam ser o mais eficiente possível. Eu vejo aí as pessoas dizendo da questão da instalação da base, né? Então, a gente também, eu acho que a base, dentro até dessa dinâmica, ela vai ao contrário do pensamento moderno, né? Porque se você tem uma base, o crime, como tem a dinâmica do crime, se mudar essa dinâmica do crime, essa base ela vai se tornar ineficiente. Então, assim, instalação física ela não faz segurança. O que faz segurança e dá essa percepção é que é a presença policial. E eu tenho certeza que os comandantes do M11, do 8º Batalhão, o qual eu procurarei olhar de forma detida, eu conheço o pessoal do CONSEG, aí conheço o Rogério, e converso sempre com o Rogério, tive a oportunidade de fazer alguns trabalhos aí, juntamente com o Cimeira, aí nós vamos observar aí, vamos dar uma dinâmica diferente e para que melhore essa condição de percepção de segurança, porque realmente os indicadores são baixos, mas essa percepção de segurança, a gente precisa trabalhar. E percepção de segurança é visibilidade, é presença, atendimento, prestação de serviço, e então a gente vai
reforçar essa questão aí. Então, deputado, eu gostaria de deixar essa colocação, a nossa preocupação, não só com o bairro do Parque São Jorge, mas em todos os bairros de São Paulo. Nós fazemos aqui uma análise bastante criteriosa, acompanhamos a senhora que falou anteriormente aí, disse que sente desamparada. Eu peço que a senhora não se sinta, não, porque a Polícia Militar ela trabalha duro, duro mesmo, para que a gente possa prestar um serviço de qualidade, atender as pessoas e que as pessoas se sintam seguras. E continuaremos nessa luta. Não esmoreceremos nunca, nunca. Pode ter certeza disso. Às vezes parece que são questões que são insolúveis, né? A gente não vai achar resposta, mas a Polícia Militar ela nunca desiste. Ela tem a crença de que ela vai produzir essa resposta, a gente vai se esforçar ao máximo para buscar sempre melhorar essa condição. E essa questão da base aí nós avaliaremos com bastante critério, porque, como eu disse, né, a instalação física não faz segurança. Quem faz segurança são policiais, de uma forma dinâmica, e os recursos da Polícia Militar eles são finitos. A gente, infelizmente, não tem uma disponibilidade gigantesca, o qual todos nós gostaríamos que, num estalar de dedos, né, num acionamento, a viatura estivesse em questões de frações de segundos à nossa disposição. A gente tem outros fatores que implicam até no acionamento de viatura, a questão de outros atendimentos de ocorrência, a questão do trânsito de São Paulo, que é complexo. Então, tudo isso envolve, mas podem ter certeza que estamos sempre trabalhando para melhorar a responsividade, a questão da qualidade e na melhora e avaliação dessas questões, inclusive com interações com outros órgãos que são envolvidos e são pertinentes a esse problema específico da utilização de drogas. Inclusive, eu oriento um capitão que comandou essa companhia aí recentemente, ele está desenvolvendo um trabalho interessantíssimo sobre como proporcionar essa sensação de segurança e quais são os atrativos que levam essas pessoas a consumirem drogas nessa região e a cometer esses crimes nessa região. Eu acho que vai ser bastante profícuo o trabalho dele e certamente servirá de subsídio aí para que a gente melhore a condição de segurança no bairro do Parque São Jorge, especificamente, que está sendo tratado hoje. Tá bom, deputado? Agradeço a todos, deixo um abraço aí a todos os policiais militares do M11 que estão aí assistindo a live e participando também, e dizendo que não esmoreçam e que continuem assim. Eu sei da dedicação de todos os senhores, os moradores também, dizer que a Polícia Militar está à disposição e certamente nós vamos melhorar e sempre procurando melhorar e certamente a gente vai conseguir proporcionar algo melhor para os senhores, tá bom? Muito obrigado, deputado, pela oportunidade. Boa noite. Eu te agradeço, Coronel Robson, agora que eu te reconheci. Você estava com a gente até pouco tempo atrás aí na Lesp, né? Foi esse ano ainda você estava ali, né? Verdade, verdade, verdade. Verdade, desculpa aí não tê-lo reconhecido, né? Mas te agradeço muito aí. Obrigado mesmo aí pela presença, nos honra aqui, mostra o respeito que você sempre nos tratou lá na Lesp e hoje trata os moradores aqui comparecendo à audiência pública e se colocando à disposição aí nessa tua nova e grande missão aí, extremamente importante. Então, obrigado mesmo aí, é uma honra para todos nós aqui, a sua presença na nossa audiência. Obrigado. Dando sequência, está aqui a nossa lista de inscritos. Chega o senhor Marco Antônio Bittencourt, que é inspetor da Guarda Civil Metropolitana. Já agradeço de antemão a sua participação e disposição aqui. Senhor Marco Antônio. Ok. Estão me escutando? Estamos escutando, sim. Ok. Boa noite, senhor deputado Ricardo Milão. Agradeço a presença e a participação aqui da audiência pública. Através do senhor, estendo a todas as autoridades e participantes da reunião. É um prazer estar participando dessa seleta organização. Bom, meu nome é inspetor Bittencourt. Sou aqui da Inspetoria Regional da Penha e a comandante regional é a inspetora Rosimeire, eu sou assistente dela. Quanto à apresentação da Guarda Civil, o nosso secretário adjunto, o Álamo, ele já explanou e falou muito bem aí sobre as nossas atribuições.
Quanto à região, então, a minha unidade, ela pertence aí à região também do Tatuapé, do Parque São Jorge. E eu só quero deixar explicado aqui aos senhores que, claro que a gente vê que as cobranças, as demandas para a nossa gloriosa Polícia Militar são muitas que vêm em cima dessas cobranças, como o nosso coronel aí, Robson Cabral, deixou bem claro também. Porém, eu quero deixar claro que a Guarda Civil, ela, com todas as demandas que nós atuamos, nós colaboramos, sim, com a segurança pública. Então, nós temos as nossas viaturas com os nossos homens uniformizados e armados que fazem os patrulhamentos e com as grandes demandas, mas elas estão passando. E cada momento que passa, ela mantém a sensação de segurança. E até mesmo no flagrante delito, fazemos as conduções aos distritos policiais. Mas eu vou ser breve e eu quero deixar aberto aqui o espaço e se a necessidade se vier a precisar, nós participamos sim do Consegue do 52DP, agora com a felicitação aí do delegado titular, né, o senhor Calisto, e o representante lá do Consegue 52, o senhor Rogério. Então, se houver alguma demanda que a Guarda Civil Metropolitana possa colaborar na segurança, estamos de braços abertos e pretendemos, sim, colaborar no que for de nosso alcance. Tá ok? Então, eu deixo meu boa noite a todos e conte com a Guarda Civil Metropolitana. Obrigado, inspetor Marco Antônio. Agradecido muito aí a sua participação e disposição aqui na audiência hoje. E queria, então, devolver a palavra aqui ao Rogério Félix, presidente do Consegue do Parque São Jorge, para que faça uso aí novamente. Você que se reinscreveu, Rogério. Bom, deputado, eu fiz questão de voltar a falar, que tem alguns pontos importantes. O tempo foi muito curto, eu queria falar mais algumas coisas e aí eu tive que dar oportunidade para as outras pessoas primeiro. Eu estou há 20 anos à frente do Consegue e o problema maior aqui é a forma que se cada gestor passa. Nós, como munícipes, quando acontece alguma coisa com a gente, a primeira coisa que a gente grita é para Deus. Em segundo lugar, é para a Polícia Militar, para entender a importância da Polícia Militar. Eles estão abaixo de Deus, certo? Tudo que a gente precisa é 190, é socorro. Quando a gente precisa do socorro, é a Polícia Militar. O coronel Robson, ele disse corretamente, o trabalho, a galhardia da Polícia Militar, dos policiais militares. O problema que a gente passa são algumas gestões que trabalham diferente. E isso deixa a gente triste. A comunidade, ela se doa. Eu, incansavelmente, como o senhor pode ouvir de algumas pessoas, eu ligo para o Rogério, eu peço para o Rogério, eu falo com o Rogério. Eu não sou do Copom, eu não sou do não trabalho no 90, mas eu procuro ajudar todo mundo da melhor forma possível. Isso se torna desgastante. E quando a gente tenta passar isso, principalmente para os comandantes, às vezes a gente se torna chato, entendeu? Isso é muito triste, é muito triste. Tá? O nosso programa Vizinhança Solidária, desde quando foi criado, nós precisamos ver como que ele cresceu. Eu gostaria que me colocasse, desde quando ele foi criado até agora, quantas ruas foram implantadas. É isso que eu gostaria de saber. O que eu gostaria de saber não é o tanto de pessoa que tem cadastrado. Eu gostaria de conversar com os comandantes depois sobre isso daí, porque qual é a parte da instituição? Ela está dando continuidade. Nós tivemos uns comandantes aqui que foi extraordinário, que vinha no dia de folga, que trabalhava incansavelmente. Então, hoje não é justo a gente utilizar uma pandemia para falar que não pode. Nós tivemos um combatente nosso que veio a falecer, que perdeu a vida. Um tutor da rua
do Lago do Maranhão que faleceu. Eu queria saber se foi uma viatura da Polícia Militar na casa desse tutor. É isso que eu queria saber. Quem é o novo tutor? O camarada faleceu em fevereiro. Isso é triste. Isso é triste. É muito triste. Então, nós estamos aqui pedindo um apelo. A comunidade está pedindo essa audiência. Não é brincadeira. Nós enxergamos a Polícia Militar como um segundo Deus para nós. Nós precisamos da Polícia Militar. O Coronel Robson, eu conheço o trabalho dele. Eu pedi a palavra agora para voltar a falar, porque o Coronel Robson, ele me passa uma tranquilidade. Eu já trabalhei com ele. Esse homem, ele tem um brilho, ele tem uma envergadura que a palavra dele não quebra. E eu tenho certeza, eu queria falar isso para passar a tranquilidade para a comunidade, porque eu tenho certeza que nós estamos no comando de um comandante que jamais vai nos abandonar. Então, Coronel Robson, eu queria deixar claro para o senhor, tenho toda a confiança na sua pessoa e toda a confiança na sua instituição, na Polícia Militar. Nós precisamos melhorar a relação, nós precisamos melhorar o policiamento comunitário, nós precisamos estar presente. O polícia militar, ele precisa passar na nossa rua e ser acolhido pela nossa comunidade. Isso eu prometo que eu luto com galhardia para que a nossa comunidade trate a nossa polícia bem. Isso eu me comprometo a ir de rua por rua e mostrar que a dignidade do policial tem que ser respeitado. Eu brigo junto com a Polícia Militar, se for necessário. Então, fica aqui meu desabafo, desculpa, tá? Mas eu acho que precisa sim, um olhar diferente. Nós estamos no meio de zumbis, nós estamos no meio de usuários de drogas que precisam de outros cuidados, mas a polícia é que nos dá a sensação de segurança. A polícia nos dá a sensação de segurança. O policial, ele a pé, ele de bicicleta, ele voando, da forma que for, ele traz a sensação de segurança. Isso é importante frisar. Esses camaradas são os nossos parceiros, são os nossos irmãos, e nós precisamos deles. É isso que a gente precisa, tá? É dar a mão para eles e trabalharmos juntos. Tá? E o que o precisado consegue, o Conselho de Segurança do Parque São Jorge, na minha pessoa, como presidente, toda a diretoria, juntamente com a comunidade, nós estamos à disposição para ajudar no que for preciso. Muito obrigado. Muito obrigado, Rogério. Gostaria de oferecer, para finalizar antes, se alguém da Polícia Militar gostaria de responder, fazer um uso final aí da palavra representando a instituição. O deputado, eu como comandante do policiamento da capital, deixar aí uma palavra aí que, com a sociedade, de dizer que nós estamos juntos, sim, a gente vai aprimorar isso daí. Estamos aí com o Major Cage aí, que é do 8º Batalhão, certamente ouviu tudo o que foi dito. Vai desenvolver um trabalho específico lá, tenho certeza de que vai fazer uma avaliação detida do fluxo dessas pessoas, de como isso vem ocorrendo, vai conversar, talvez a pandemia tenha prejudicado um pouco o programa de vigilância solidária, o contato que consegue, mas de uma forma aí, se reinventando, talvez de uma maneira virtual, para colher todas essas informações aí, com as informações que já tem de inteligência, para que realmente melhore aí, se faça mais presente, para que a população possa perceber que a Polícia Militar está mais próxima da comunidade aí para ajudar. Tenho certeza disso, e no que precisar aí, nós iremos auxiliar aí o Coronel Cimeira, que desenvolve um trabalho excepcional na área do M11 e dos os demais comandantes que por lá trabalham também. E a gente vai dar esse apoio aí para ver se a gente muda esse cenário
e vamos manter essa linha de contato, de comunicação, para que a gente possa estreitar cada vez mais e dirimir todas as dúvidas que, porventura, a sociedade apresente aí ou tenha. Tá bom, deputado? Então, dizer aí à comunidade que pode contar conosco aí, e certamente estamos juntos aí para proporcionar uma condição melhor. E até mesmo, talvez, uma solução para com essas pessoas também, que às vezes teve uma pessoa que falou aí sobre ajudar essas pessoas oferecendo emprego ou uma outra condição. Nós temos na capital diversos trabalhos em diversas companhias, porque cada companhia, cada batalhão tem uma peculiaridade, né? E temos trabalhos muito, muito bons de envolvimento com a sociedade para a produção de resultados positivos. Talvez até aí trazer alguns elementos de outras áreas que possam acrescentar com relação à percepção de segurança no bairro do Parque São Jorge e nas imediações aí. Tá bom, deputado? Então, fica aqui o nosso compromisso aí, a certeza de que estaremos trabalhando aí para melhorar essa condição aí, juntamente com os policiais lá que executam atividade diretamente ali do M11, e em especial do 8º Batalhão. Tá bom, deputado? Conte conosco aí, uma boa noite a todos. Desculpa, e agradecer o Rogério também aí, viu, Rogério? O Rogério é um grande parceiro aí, um cara envolvido, né, com as questões de segurança aí, e a crítica, ela é sempre boa porque ela nos faz crescer. Então, agradecer o Rogério, a todos que participaram aí, participem realmente. A segurança é uma responsabilidade de todos nós. Muito obrigado, Coronel Emerson, mais uma vez aqui agradecer a sua presença na nossa audiência. Secretário Alamo, gostaria de fazer uma palavra final. Deputado, gostaria de agradecer por ter participado, e muita coisa que eu ouvi aqui vai realmente de acordo com aquilo que a gente acredita. Acho que foi o Rafael, que aquele nome difícil, que o senhor até brincou com ele, mas ele disse uma coisa muito, muito importante. O espaço público, se a gente não toma conta dele, se a gente não se apropria dele, as pessoas de má índole, sim, eles vão se apropriar. Então, muita coisa pode não acontecer. Pode não acontecer a implantação da base comunitária, nem a base móvel aparecer por lá, mas pode aparecer o policiamento, mas também pode aparecer a iluminação. A prefeitura está trocando as lâmpadas antigas por lâmpadas de LED, deixando os locais públicos muito mais iluminados, muito melhores, né, num aspecto melhor. Isso aumenta a sensação de segurança. Mas não é só a iluminação, é poda de árvore, é questão de jardinagem, questão de limpeza. Então, muita coisa pode acontecer e impacta a segurança, né, de um modo positivo, aliado às pessoas também serem motivadas a tomar esses locais, né, sair às ruas. Quanto mais a gente se recolhe, mais refém a gente fica. Mas eu quero parabenizar a todos, todas as falas foram muito interessantes, muito, muito construtivas, e parabéns ao senhor pela condução desse debate. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, secretário. Mais uma vez, agradeço imensamente a sua participação, ficou até o final aqui, anotando as demandas, prestando atenção em tudo. Muito obrigado mesmo aí pela participação. O doutor Calixto, acho que o doutor Calixto já, infelizmente, não está mais aqui, acho que teve que sair, mas queria agradecer muito o doutor Calixto, que representou a Polícia Civil, né, que é delegado titular do 52º Distrito Policial. E, enfim, queria, então, em nome do João Ortega, né, que me procurou, junto com o Rogério, agradecer imensamente, Rogério Félix, presidente do CONSEG do Parque São Jorge, agradecer imensamente por ter tido a iniciativa para a gente poder convocar essa audiência e poder discutir esses problemas. Isso eu costumo dizer que é cidadania na veia, é esse tipo de participação que nós esperamos e gostamos dos nossos cidadãos, é uma participação próxima, relatando os problemas,
com autoridades públicas aqui presentes, tomando nota, prestando esclarecimentos, se colocando à disposição. Esse é o país que a gente quer. Esperamos poder transferir isso para mudar a realidade, como foi muito bem colocado. Eu entendo que a conclusão que eu posso chegar do que foi falado aqui hoje, por muitos de vocês moradores, existe sim uma sensação de insegurança muito latente na região, isso ficou claro aqui, e existe essa necessidade também de uma maior aproximação dos moradores com as autoridades públicas de segurança, né? Seja a Polícia Militar, a Polícia Civil, a própria GCM, e entendo que essa já foi uma primeira grande iniciativa, a gente poder realizar essa audiência, agradecer aí ao prestígio dado à comunidade por todas as autoridades presentes aqui em peso, da Polícia Militar, Polícia Civil, da Secretaria de Segurança Urbana, e me colocar à disposição, tendo que foram apresentadas demandas, sei que muitos aqui diretamente responsáveis pelos problemas puderam anotar e devem aí tomar as providências devidas. O que couber a mim, me coloco à disposição aqui dos moradores do Parque São Jorge para levar até o secretário de Segurança ou as autoridades da Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, o que for necessário aí para que a gente possa adotar uma solução que aproxime mais a segurança pública do cidadão para trazer, para fazer com que o bairro sinta-se novamente seguro de fato e que a gente possa acabar com todos esses crimes que estão sendo cometidos aí na região. A gente sabe que a polícia tem feito um trabalho, as forças de segurança têm feito um trabalho, mas existe aí um desejo latente da comunidade de ter mais segurança, de se sentir mais seguro, se sentir mais próximo da polícia e da segurança pública como um todo. Então, agradeço a todos vocês que participaram, estou à disposição de todos, me coloco aqui, já deixei meu celular disponibilizado. A Miriam perguntou aqui quais são os próximos passos, Miriam. Eu acredito que o pessoal, tanto o Ortega, representando a Associação de Moradores, quanto o Rogério Félix, representando o Consegue, ele pode juntar essa demanda num documento oficial, que eu faço questão, se assim for o desejo de vocês, de encaminhar diretamente para o secretário, para que ele possa estudar quais são as melhores medidas aí, dentro de tudo que foi sugerido aqui, não só a base fixa ali, como também outras soluções muito interessantes que os próprios moradores aqui que participaram com vocês trouxeram aqui para a gente. Vamos oficializar, entregar para o secretário e imagino que todos aqui, né, as autoridades de segurança locais também se colocaram à disposição para uma maior conversa, para receber quem assim desejar, para poder conversar mais diretamente. Estamos colocando aqui à disposição também e vão poder retornar também diante de outras demandas que foram apresentá-las aqui, mais específicas aqui, de casos que ocorreram na região. Então, é isso. Muito obrigado a todos vocês. Vamos encaminhar esse documento. Peço aí para centralizar no Rogério e no Ortega tudo que foi colocado aqui, que a gente vai tomar aí as devidas providências. Obrigado a todos e desejando aí mais novas audiências como essas, é só entrar em contato, estamos aqui à disposição. Muito obrigado, gente. Uma boa noite a todos e que Deus abençoe todos vocês.